Pássaros. Codiopito gigante. Mandado tira. Tempestade. Tempestade explosiva. Eu sou só um garotinho. só esse. Nem. Olha lá, carrega muito rápido, já. Agora sim tá em português, show. Fusão! Isso que eu fiz. Caralho, isso que eu vi mesmo. Calma, gente, calma. Agora já voltar. Vamos lá. Que? Primeira vez, não fiz isso, a gente tinha feito isso. Onde tinha feito isso? Caralho, velho, deixa eu ouvir aí, viado. Você não é com o Kakashi na bola, é muito roubadinho. Kakashi é roubado. Vai, velho, volta, volta. Aí, volta o chakra. Seu clique. Ah, é assim, né? Eu cuidarei disso. Que idiota. Que idiota? Caralho. Vamos com Madá. Não, Nagato. Nagato sem ser. Caraca, gente, que isso? Fusão! Ah, matara, fusão! Chega não, não, pô! O cara é tudo fogo, velho! Pegou no lagar, não tá tirando vida minha! Olha lá! Eu acho que vai tirar! Nossa, então vamos ver! Olha lá, pegou tudo no lagarto! Como é que? Eu não mandei nada! Pegou tudo no lagarto, viado! Você não vai trocar de chapa não, você não. Você não. Porra, adorei! Ah, em compensação eu não posso mais. Ah, posso sim. Que é isso aqui? É o turno. Pegou, puta! Eu fui nisso. Mentira, não vou usar ele assim. Caralho! É foda quando junta isso aí com a raposa, viado. Fazer não, causa. Caralho, tá fusão mesmo, hein? Troca de personagem. Eu troquei, cara. Tô... Ah, é, tu tá com... Tu criança, né? Tu cega, João. Pô. Tu tava atrás, mas tá... Caraca, só achei que o escroto, cara. Só achei que o escroto. Ah, mentira! Vamos lá! Tomei, cuzão! Nossa, muito dano, velho! Caraca, não para não, velho! Mas é bem mole, tá com Kakashi todo minado. Bem mole. Bem molinho. Ah, tem que se empatar, mas não, não, não. Ufa! Até mais! Até mais! Final round! Begin! Unita infinita! Caralho! Caralho. Next, teu nome é? Está certo. Estilo fogo! Ah! Esqueci do Naruto, né? Caralho! Caralho, meu tio. Caraca, ó. Ih, você não para. Tem que parar de atacar, cara. Tem que parar de apertar o botão. Me dá pra cá. Seu escudo da caçamba? Ah, choro é livre. Adoro chorar. Vamos tá. Bom dia. Oh, é minha Rock League, cuzão.
Sobrancelhudo, show! Estou me garantindo demais, vou perder de novo. Caralho, Luca! Porra, já? Chama-se Aijin Voador! Chico. Oh, que dano! Nada, na verdade. Ah, tá, deu. Pense novamente. Aceite o julgamento. Como assim? Meu pobre. Aceite o julgamento. Muito lindo. Muito bom. Olha a foto, tu te ajuda, cara? Filha da mãe. Escudinho? O senhor é livre. Muito bem. Cerberus! O cão 17 cabeças. Deixa comigo. Aceite o julgamento. Caralho, como é que ele não pegou? Eita! Ah, rasgou a roupinha, show, cara. Ai, gostoso, cara. Que gostoso. Aceite o julgamento. Pegou? Ah, não se fude não. Só com Minato. Tá vendo? Eu tô com Minato e o coisa ficou. Catástrofe, tô com coisa. Ah, que lindo! Pegou, cara. Ah, mudei na. Opa, cara. Eu sabia que você foi rápido assim, pô. Olha o dano, seu porcaria meu. Naruto, vai ver. Vai contra o papai, meu. Caralho, cara. Não deu mais nada, cara. Você baixou sua guarda. Ah, pede muita ajuda. Isso aqui. Caralho! Pede muita ajuda. Cara, não tô pedindo nenhuma ajuda, não, cuzão. É tudo. Tu de uma contra você, tu tá protegendo os outros, cara. Nem eu tô fazendo isso? Claro, pô, tá ruim. Ah, é. Ali, não pedi pra descer, eu não pedi nada disso. Ali, mas eu pedi. Tá vendo? Ah, show. Ah, pede também, porra. Tá no jogo é pra ser usado. Muito show. Oh, pastoral! Muito show. Era melhor aquele. Só o personagem. Oh, Sotoro! Filha da puta! Muito lento? Meu irmão, eu tô em modo biju da raposa. Me ajuda? Botei os dois, velho. Me ajuda de novo. Como sempre. Ah, não posso usar. Ah, entendi. Caraca, porra, até cuzão, hein, velho. Juntos conseguiremos? Pegou! Juro que conseguiremos! Pô, tá na bunda! Eita! Quebra, filha da puta! É, toma uma melhor. Vai vencer isso aí. Vai vencer. Nada, na verdade. Último round! Lutem! Pode deixar! Ah, tá sabendo! Ajuda? Ajuda de novo, pediu. Sempre. De novo. É muito fraco, segue numa mão, só. Oh! Bebezinho! Ué, tá arriscado, né? Bebezinho, olha como ele chora, cuti-cuti. Ajuda a fazer o quê, né? Cuti-cuti! Tá no jogo, né? Fazer o quê? Tá certo, hein? Tá muito certo, hein? Tamo certo, hein? Caralho, tomei no cu. Tamo certo, hein? Deixa comigo. Tamo certo, hein? Caralho. Quebrou minha armadura. Tamo certo, hein? Juntos conseguiremos. Chega de fugir. Tamo certo, hein? Estilo fogo. Jutsu Forta Fênix. Especial, não funciona. Não vou deixar.
deixar as coisas acabarem aqui. Cara, não sei o que é pior, né? Eu sou pior, cara. Morri. Tchau, gente. Calma que eu quero terminar. Tiro o jutsu. Show. Foi boa luta, gostei. Não gostei da ajuda, mas fazer o que, né? O choro ali. Caralho, já até. O choro ali. Aí, ó. Filha da puta! Não ganhou! Não ganhou! Não, mentira! Caga muito! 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 Caga muito!